Olá pessoal, não se assustem com estes propósitos que eu estou de pijama, mas eu tive que fazer, isto cheio de sombras, eu tive que fazer este vídeo a quente. Eu acabei de terminar, acabei de acabar, o livro dos Baltimore, do Joel Dicker, e só tenho uma coisa para vos dizer. Foda-se, que livro! Eu não consegui aguentar até amanhã, porque eu ia fazer a review deste com outro. Não dá, não dá. Eu tinha lido o ano passado The Truth About the Harry Cabot Affair, também do Joel Dicker, vou deixar aí a minha opinião. E eu fiquei completamente arrebatada e dei-lhe 5 estrelas. E este livro, até estou arrepiada. Até estou arrepiada. Eu adorei, eu adorei. Eu acho que ainda gostei mais do que do Harry Quebert. Não tem nada a ver. Este é o primeiro. Este é o segundo. Mas podem ler um sem o outro. Não tem nada a ver. O Marcus Goldman é a personagem dos dois. Mas não, nenhum é a continuação do outro. Não tem nada a ver. Pessoal, eu estou a bater mal, sério. Porque é que nós. Por isso é que eu desisto de livros. Porque um livro tem que nos dar prazer e este livro deu-me muito prazer. Eu comecei a lê-lo no domingo à tarde e terminei-o agora, sexta-feira à noite. Pá, isto é gigante. Isto tem 549 páginas. Eu sempre que arranjei algum bocadinho eu li todas as noites, ou serão, à hora do almoço, às vezes no trabalho, quando conseguia, lia. Isto é a saga de uma família, como vos disse. O Mark Goldman é o personagem principal e ele conta a história da família dele. Eu não vou falar muito porque isto é uma saga de uma família nos Estados Unidos. O livro está sempre analepse e prolepse, está sempre eles em crianças, depois em adultos, depois no meio, na universidade. Tem vários tempos. Os primos dele, ele tem um gangue, mas no bom sentido, o gangue dos Goldman, que é ele e os dois primos, porque isto é a história de uma família de judeus, mas isto é um livro contemporâneo. O avô era um homem muito trabalhador, tinha uma fábrica e depois tinha dois filhos. Um dos filhos era o Goldman, aliás, Goldman eram todos, mas Goldman de Baltimore e o Goldman de Monterrey, não é Monterrey? Monterrey? Monterrey. Sim, é Monterrey. Então, os Goldman de Baltimore eram o filho que fez mais dinheiro com a bolsa. O Goldman de Monterrey era o pai do nosso Marcus. E depois os primos dele eram da outra parte. Há um primo que é adotado. Não vos vou falar mais. Só vos conto que isto, estou a repetir-me, é uma saga de uma família espetacular. Epá, ganda livro, meu. Joel Dicker, ele tem mais um que não há em Portugal, penso eu. Não sei, tenho que ver. Eu só sei o que é que, não sei o que é que este gajo está à espera. Deixa cá ver-te quando é que é este livro. O que é que este gajo está à espera para escrever mais? É que isto não se pode descrever um livro assim em 2015. Vá. Tens de começar a dar ao chinelo, Joel Dicker. Pessoal, leiam isto. Eu sei que há meninas que têm este livro aí na estante parado, porque quando eu pus a fotografia no Instagram, houve meninas que comentaram. Pá, leiam-me isto. Eu sei, eu estou a bater mal, eu não sei o que é que hei de dizer mais. Eu adorei. Vai ser, obviamente, dos favoritos do ano. Se não o. Se não o. Estou a dizer se não o porque já não me lembro quais foram os outros favoritos que eu tive. Já nem sei se li o. Eu acho que foi o ano passado. O Rouxinol, acho que foi o ano passado. Estou a bater mal, pessoal. Vou desligar que já estou. Já estava no ridículo com este pijama. Já estava a ser ridícula porque disse uma asneira. E estou a ser ridícula porque não estou a conseguir fazer um resumo como deve ser e estou aqui a falar do mesmo. Leiam,
os dois do Joel Dicker, The Truth About the Harry Carey Affair, e o livro dos Baltimore, em inglês é The Baltimore Boys. Vocês têm isto a 3 € e tal no Awesome Books. Quem souber ler bem inglês, pessoal, invistam nisto e depois digam que a Dorinha linda tinha razão, porque vocês vão adorar este livro, ok?